Lá vamos nós de novo. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Moleque estressa, hein? Não viram a gente. Posso atirar? Espere o meu sinal. A gente vai atacar? Não tem Steph nessa porra desse jogo. Vai lá. Tem um monte de droger por aqui. Eu não tô pronto. Mista! Que bom que o lança-fogo tem pouco HP, né? Ah, isso eu já sei. Ah, isso aqui eu não sabia. Estão vindo! Sim, senhor! Oh, bosta! Eu vou matar. Boa, Kratos, mira no invisível. Mais inimigos, garoto. Caralho, filha da puta. Se quiser ajudar, distraia-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só aja quando for seguro. Pode deixar. Garoto. Sim. Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? Porra, Kratos. O moleque sabe nórdico e você não. Aí é foda, né? O moleque vai ficar lendo pra você toda hora porque você não sabe ler. Biscate. Ô, caralho. Ah, não. Isso aqui não pode ser isso, não. Tem que ser na porradaria. Né? Oh,
Pô, o cara chamou meu pirata de descarte, velho. Que babaca. Mais alguma coisa? Aumente o intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. E eu tô esquecendo de usar o Atreus pra atirar nos inimigos. Ei, acho que tem um baú ali. Acho, nossa. Obrigado por falar o óbvio. Opa. Toque de El. Ataque único leve. Mapa da rajada de energia que interrompe e afasta todos os inimigos próximos. Você obteve aula de ataque rúnico, leve toque de réu. Joias rúnicas permitem personalizar sua arma, aumentando ataques rúnicos pesados e leves. Na aba de armas, você pode gastar joias rúnicas na sua arma. Até ganhei conquista, olha só. Beleza, eu vou testar já já. Dá um tempinho aí. Ué, aqui? Nossa, como você fez isso? Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Viu? Pai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! É, moleque. Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Ah, mais Drogger. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Não, aqui é melhor que nível forte, então, né? Meu Deus. Como é que faz pra recarregar essa porra de novo? Uma vez a cada. Ah, agora posso usar de novo, né? Depende. Ixi, caralho. Tá. Toma essa, corre! Ei, boa. Esse foi o último. Acha que melhorei? Leve ainda mais tempo.
Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Olha isso. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo, os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Tem alguma coisa lá em cima! Que porra é essa? De onde vem esse barulho? Tem algo atravessando a parede! Lá em cima! Tem alguma coisa quebrando a parede! Eu tô muito, cara. Tá, porra. Tá, ele bota aí, velho. Mais droga. Você tem de usar o moleque, né? Tem que usar o moleque às vezes. Faz à sua direita. Ah, você ficou, vai. Não tá bugando não, eu que tô atirando com o retardado mesmo. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. O que é isso? A gente vai em direção à música bizarra? Sim. Que porra é essa? Tem que ir pra cima dela, né? Cuidado, pai! Ela desaparece. Não toca flechas. Vai, cuidado. Flechas vão derrubá-la! Lista! Desculpa, não dá! Nada mesmo. Nunca achei que veio uma de perto.
Que bicho é esse? Engraçado, certa vez mamãe me disse que algumas bruxas trocavam pequenas partes de sua alma por uma magia. Célula mais poderosa. Elas acabam perdendo toda a sua humanidade e viram regressadas. Elas conseguem desaparecer em um piscar de olhos. Esse tipo de regressada pode espalhar veneno pela respiração e toque. Tá, né? Beleza. Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto, não sei nada sobre isso. Sei de nada, irmão. Sei Olha de pra nada. cima. Vou lá pra cá. A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. É, vale mais a pena fazer isso, né? Pegar os bichos lá longe. Deixa eu ver se consigo. Filha da puta. Filha da puta. De um HPzinho que tem alguma coisa pra HP. Pai, você tá ferido. Não me diga, filho da puta. Ai, meu Deus. Opa, o que nós achamos aqui? Aqui, garoto. Mais um. Diz que ele se chama Hunir. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Parece uma batalha bem grande. Tem o Odin, Thor, até a Sete. Oh, aí é uma ganda. Deve ter arrebentado a cabeça dele, viu? Mas olha, o corpo do Hunir esmagou ele. Idiota. O cara falou que tinha uma cobra gigante, cadê a uma ganda? Aqui, garoto. Sim, senhor. Eu já vi essa língua antes.
Pra que destruir a porra do baú, né, Kratos? Antigamente você fazia mais sentido, você só abria ele. Destruir é desnecessário. Depois vai falar do Atreus ser um nervosinho. Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir. É, aqui tem que ter uma porra. Opa! Ah, entendi. Um já foi, faltam dois. Caralho. Vou ter que ir lá pra puta que pariu pra poder ativar o negócio. Deu certo. Calma aí, deixa eu ver se tem coisa aqui. Cadê? É, aqui não tem nada. Vamos pra frente. Pra onde vamos agora? Pra puta que pariu. Opa! Ali. Tá, o último tá ali também. Errei. Errei de novo. Aê. Aqui tá mais a. Tá mais pra lá, né? Vamos lá pegar então. Cadê? Ali, achei. Isso deve bastar. Maçã de Idun. Você conseguiu um das três maçãs de Idun. Você sai para aumentar a sua saúde máxima. Ah, tá. Esse aqui é igual aquele olho de ciclope, né? Consegui mais dois dele e eu consigo aumentar minha vida máxima. É, aqui é igual o The Ring, né? Não tem muito o que dizer. Vamos lá. Toma cuidado! Essa mulher. Eu pego ela, é só pedir. Lista! Veneno chegando! Tomar no cu, velho.
tá ótimo. Derrube-a, garoto! Vista! A esquerda tem mais! Vai lá embaixo. Todos esses mortos? Será que é seguro entrar? Acha mais seguro aqui fora? Abre. Eca, que cheiro é esse? Já! Eles são relívagos? Estão intocados. Olha! Alguém faz o fogo! Sim, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Ele usa magia! Ele é só um homem! Da puta. Thank you.
Não deixe isso afetar você. Vamos. A nossa jornada é longa. Espere aqui. Eu cuido disso. Acabou. Eu quero sair daqui. Então se recomponha. Precisamos achar a saída. Aquela corrente. Aqui. Abaixe a corrente. Tá bom. Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil e logo no início... Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Ai, ai. Escute bem. Para ser eficaz no combate, um guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é?
pai. Joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com o tronco branco. Você tinha razão. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Brock. Pera, louca. Ei, você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Oh, Digger Beak, Adumber, Buckruff. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Vamos pôr suas coisas em ordem. Querer o quê, filho? Agora vai lá cuidar na cara de alguém pro seu amigo Brock. Já sabe o que vai querer? Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Quem está vindo pra mim lá atrás? Só se você não quebrar nada. Ê, porra. Pisando em merda, é.
só. Eita, seu pai sabe mesmo matar. Vai aprender a fazer isso também? Não sei. Essa trilha vai até a montanha? Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Brock, o que mais você quer? Por que seu irmão tem metade da sua marca? Porque eu não trabalho mais com aquela anta dos infernos. Eu não ia deixar ele usar a marca sem mim e vice-versa. A única solução foi dividir a marca no meio, metade para cada um. Acho que foi a última coisa que a gente concordou. Que é? Quer um abraço? Se manda! Desculpa. Boa sorte aí com o massacre. O caminho acho que é por aqui, mas... deixa eu ver. Ah, nem tinha visto isso aqui. Ei, isso pode ser valioso. É aqui onde tava aqueles malucos antes. Você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente. Mas todo o resto você enfrenta até eu mandar parar ou morrermos. Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Ah, espera. Voltamos pra cá. Só ele tem um ataque. Não sei se nesse game tem viagem rápida. Eu consigo uma coisa pra forjar minha arma. Deixa eu ver se tem o suficiente pra aumentar mais um nível. Tá, o que você quebrou? Alguma coisa pro menino? Uma em defesa, duas em força. Sete em defesa. Vamos dar isso aqui, né? Eu sei que o seu sorriso é armadura suficiente. Mas pra que arriscar? Moleque? Ah, você mudou de ideia. Isso é material de qualidade. No seu ritmo, pode até durar um dia. E aí? Tá bom. Estão esperando minhas palavras sábias? Vamos. Foi bom conhecer você, Brock. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Que tal eu chamar de gratidão de merda? Ei, gratidão de merda! Vem aqui! Cara babaca.
Acho que dá pra passar por aqui. Por aqui. Pensei que ia fechar na minha cara. Baú. Ah, acho que agora entendi. Será que dá pra eu pegar? Tá descendo de novo! Dá sim. Vixe, ela vai dar porrada, não tem jeito. Não, o que eu tô fazendo? Eu só para de... Eu tava pensando em voltar, mas não tem como não. Porra. Como é que você conseguiu sobreviver, meu filho? Cara, se eu tirar aquilo dali, eu vou morrer. Como é que faz? Peraí, deixa eu pensar. Ah, entendi. Tem que bater ali agora. Que isso? Oh, shit. Ué.
Olha só. Rapidão então, vamos lá. Fazendo. Daí não é ele que bate. Dá pra ver, né? Eu consigo ver daqui de cima. Tem um brilho ali. A marca desse baú pra poder abrir esse baú aqui de ter comido lá em cima então. Provavelmente. Engraçado. Tá. Opa. Desceu lá em cima então. Vamos ver isso aqui. Agora, garoto. Não achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer. Isso aqui. Ah, voltamos pra cá. Holy shit. Here we go again. Por aqui. Desce logo. Vejamos o que eu vou ganhar com isso aqui. Eu espero que seja mais um negócio de vida. Hidromel pra fúria, né? Beleza. Esse daqui é a pena de arpia. Já devia ter presumido que... Que achado. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Mas não tem como, porque ela tá morta, né, o cabeça. É, o Chris tem aquela vontade de empurrar o moleque, mas não tem como. Depois de ouvir essa, eu empurrava, quero que se foda.